y con discriminaciones y demás, pero esta, de golpe aparecieron las gimnastas, aparecieron las judocas, aparecieron... Bueno, fenómeno.
cualquier cosa. Utilizados apenas em modo avião. Equipamentos que não possuam essa função devem ser desligados. Caso algum pertence fique preso entre os assentos, antes de tirá-lo ou mover o assento, nos avise que iremos ajudá-lo. Atendam ao sinal luminoso de atar cintos, afivelando seu cinto de segurança. Para isso, unam as pontas e ajuste-o ao corpo. Para abri-lo, puxem a parte superior. Recomendamos manter o cinto de segurança afivelado e visível durante...
Thank you.
Sua atenção, por favor, pousaremos em alguns instantes. Para garantir a sua segurança, dos outros passageiros, retorne sua poltrona para a posição vertical, leve sua mesa e afirme o seu cinto de segurança até que o sinal se apague. Também pedimos que desligue e guarde seus computadores. Dispositivos pequenos devem ser segurados ou guardados no bolsão à sua frente. Obrigado.
Thank you.